Oi gente, aqui é a Rê do Elas por Elas, tudo bom? Hoje eu trouxe uma maquiagem neutra, a pedido da Jéssica, leitora nossa, que esses dias me pediu um vídeo para um casamento que ela tem, ela é convidada do casamento, queria se inspirar, pediu um vídeo de inspiração com uma maquiagem neutra. Beijo pra você, Jéssica! Então, eu trouxe uma maquiagem coringa, que ela é nude, preta e cinza. Combina com qualquer cor de vestido, assim, qualquer cor de acessório, se você resolver colocar prata ou dourado ou cobre ou qualquer outra cor, não vai brigar, vai ficar bacana. Então é um olho com côncavo bem marcado, bem clássico. A maioria da pálpebra tá clarinha com nude e o cantinho só tá escuro, tá vendo? Então é isso, é uma maquiagem coringa, com sombras neutras, o olho bem neutro, mas é uma maquiagem bem festa, assim, com bastante preto, com o olho bem marcado. E dessa vez eu puxei pra fora um pouco o gatinho. E então fica mais dramático, fica mais pra festa, balada, casamento. Ah, uma coisa. No final do vídeo eu coloquei um bônus rapidinho, mostrando como que eu fiz esse rabo. Nada demais, mas eu sei que tem muita gente que tem dúvida, que não consegue fazer um tupetinho assim, né, um volume aqui na franja. Então, no final do vídeo eu coloquei um bônus rapidinho pra vocês só verem como é que eu fiz. Agora vamos lá. Vamos começar então. Base de sombras NYX HD. Adoro essa base de sombras porque ela é bem fininha assim, não tem cor. Espalha por toda a pálpebra. Eu gosto de passar lá embaixo também, na linha inferior dos cílios. Paletinha Meet Matte, da The Balm. Uma paletinha toda mate. Adoro ela, muito, muito versátil. Nós vamos usar a sombra Matte McDonald. Ela é um grafite, um cinza bem escuro, completamente mate. Um pincel meio lápis, meio de pálpebra, bem pequenininho, para marcar o côncavo. E essa parte é muito importante, gente. É a parte mais importante do look. Você vai indo e voltando, marcando seu côncavo. Dá uma olhadinha no espelho de vez em quando, vê se está certinho. E vai e volta para esfumar bem, para marcar direitinho. Quando você colocar mais sombra, começa a aplicar, encosta o pincel primeiro na parte de fora. É igual eu tô fazendo agora, tá vendo? Porque a primeira coisa que você encosta é a hora que vai sair mais sombra. E a gente quer que o canto externo fique mais escuro do que o canto interno. E assim você vai, esfumando, indo, voltando. Aí eu fechei o Vzinho de fora, puxei um pouquinho da sombra, peguei mais no pincel e vim fazendo como se fosse um delineado mesmo. Agora, com o pincel E15 da Sigma, eu adoro esse pincel para igualar os dois olhos quando eu puxo um pouco de gatinho com a sombra. É como se fosse uma reguinha, então você pega o final do olho e traça uma linha reta. E consegue ver se os dois olhos estão simétricos, consegue fazer eles ficarem simétricos. Lembrando que um olho da gente é sempre um pouco diferente do outro. Então, é bom fazer isso olhando no espelho para ver se está certinho. Pincel Sigma, pincel lápis. Agora eu vou esfumar tudo que eu fiz. No delineado, no côncavo, para suavizar, para ficar bacana. Porque a sombra que a gente vai aplicar depois é bem clarinha. Então, a transição tem que ser suave para ficar bonito. Agora, o queridinho pincel Kigni 809 para esfumar, sem sombra nem nada. Eu passei ele só na beiradinha do côncavo, para dar uma suavizada. Aí, eu vim com a paleta Naked, com a sombra Virgin, que é a primeira, esse rosinha. Pode ser substituída, gente, por qualquer outra. Todas as sombras desse look, lembrando. Aí, eu marquei minha sobrancelha, aproveitei e já esfumei a beiradinha do côncavo. Com ela, com esse rosa clarinho. Como sempre apago um pouquinho a marcação do côncavo, eu vim com o pincel lápis sem nada e só passei de novo para dar aquela marcadinha. Aí eu vim com o pigmento Naked da MAC, que é um nude lindo, pode ser usado seco ou molhado. Molhado ele fica com acabamento acetinado maravilhoso. E foi isso que eu fiz. Eu molhei a tampinha, coloquei um pouquinho do pigmento e com o pincel F70 da Sigma, eu fui misturando e fui aplicando na minha pálpebra toda. Esse pigmento, gente, eu comprei fracionado lá na Ultimate Beauty. Vou colocar o link aqui embaixo e vou colocar lá no post no blog também. Porque o vidrinho da MAC vem tanto, tanto, tanto que a gente não consegue gastar. Assim, se você não trabalha com maquiagem é difícil. Então, acaba que você gasta menos, porque você compra só um pouquinho e mesmo assim tem muito pigmento.
Aí eu apliquei até ele ficar bem assim, acetinado, bem bonito. Voltei com o pincel de esfumar pra marcar de novo o côncavo e o cantinho externo. Aí eu vim com um pouquinho mais de sombra cinza e vim puxando essa sombra escura pra dentro do olho. Vim com um pincel bem pequenininho de pálpebra com uma sombra preta, mate. Escureci aquele cantinho ali bem do cantinho mesmo. Só um pouquinho de sombra preta. E com o pincel lápis, eu trouxe essa sombra mais pra dentro. Vim misturando pra dar fazer aquele degradê. E só com duas sombras, gente, se você misturar bem e der uma esfumada bacana, você já tem um degradê legal. Tá vendo como que eu vou fazendo verticalmente? Eu subo e desço com o pincel. Agora, com o pincel da Sigma, o mesmo que a gente tinha usado antes, a gente vai pegar a sombra preta e vai marcar a linha dos cílios inferiores. Eu acho esse pincel o mais fácil, o melhor pra fazer isso. Ele é tipo uma reguinha mesmo. Aí eu marquei até o canto interno, até lá dentro, com a sombra preta. E aí, o legal é que você consegue finalizar e ligar a linha de baixo dos cílios com o gatinho perfeitamente. Fica uma linha reta. Pincel lápis pra dar aquela esfumada e suavizar um pouquinho. Agora eu passei um lápis da L'Oreal Smoldering Eyeliner na linha d'água para dar uma escurecida no olho, já que a ideia é ficar mais dramático. Delineador em gel da MAC. Gente, essa manchinha preta na minha mão é sombra, tá? Que eu sempre tiro um pouquinho do pincel na mão. Fiz um delineado fininho, muito discreto. Eu não queria tirar a beleza da sombra com o delineado grosso. Eu queria alguma coisa bem fininha mesmo. Nem puxei o gatinho. Um rímel agora, eu escolhi esse pra passar, gente, mas eu não sou, assim, 100% fã dele. Eu prefiro o Colossal. Mas esse também é bacana. Aplica o rímel nos cílios. Lash Discovery da Maybelline para os cílios inferiores, só pelo pincel, tá, gente? Não é necessariamente pela fórmula, não. Coloquei os cílios postiços da Ardell 110 super naturais. E depois eu apliquei meu contorno, passei pra pele. Esse pincel da Real Techniques é muito bom e tem post lá no blog sobre essa linha de pincéis. E eu apliquei ele logo abaixo, apliquei o bronzer da NYC logo abaixo do meu osso ali, para dar aquela aprofundada na bochecha. Com esse pincel ótimo da Real Techniques. Passei um pouquinho ali na linha do maxilar e um pouquinho na raiz do cabelo para dar fazer o contorno do rosto, né? Dar uma afinada no rosto, diminuir um pouquinho a testa. Blush da MAC Warm Soul, de cabeça para baixo, não reparem. Ele é uma cor linda, porque ele não é nem rosa nem laranja, ele ilumina, ele tem um brilho super bonito. E aí eu passei ele na maçã do rosto, logo acima do bronzer. Eu gosto de aplicar ele também um pouquinho no nariz e no queixo, pra dar aquela sensação de tomei sol, sabe? Porque eu sou muito branquinha. E aí eu acho que fica bacana em mim. Pra finalizar, o batom Dylos na cor nude, lindo, não perde pra nenhum batom da MAC no quesito cor e cremosidade. Muito legal. E o preço, assim, super camarada. Só que ele é mate, então eu queria um pouquinho de brilho, aí eu passei esse gloss da Maybelline Water Shine. Agora vamos passar pra pele, que eu descrevi todos os produtos. Os produtos que eu usei pra pele foram Porefessional da Benefit, primer, né? A base da Makeup Forever HD, a minha cor é a N125. Corretivo da MAC, Pro Longwear Concealer. Como pó, eu usei essa base, desculpa o barulho, essa base da NARS. Ela é a base em pó, mas eu uso ela muitas vezes como pó, porque ela é bem mate. A cor é Light 3. Pra fazer o contorno, eu usei o meu gracinha amado bronzer da NYC na cor Sunny. O blush, no vídeo eu descrevi, mas de novo, Warm Soul da MAC. Então, o look ficou assim, gente. Espero que vocês tenham gostado. Acompanhe a gente nas redes sociais. Vou colocar aqui embaixo Instagram,
Twitter, Facebook e aqui no YouTube também. Então é isso, até a próxima! Eu vi a moça bonita. Eu vi a moça bonita. Moça bonita, já sei o seu nome. Mandei esquentar os tambores pra quando você chegar, em volta da fogueira a gente cantar. Em volta da fogueira, até o sol, moça bonita do olho que brilha. Não há nada mais que me encante. Rosas pra Iemanjá, pedir proteção e a força do mar. Energia que faz a gente cantar.